Do canal, ótima tarde a todos. E aqui eu vou iniciar um vídeo do roteiro Salvador Bahia. Como eu falei no vídeo anterior, Batati Patatá, inclusive, tá um sucesso maravilhoso entre a criançada. Eu falei naquele tempo que eu estaria aqui em Salvador e aqui estou, hein? E onde é que eu estou? Vou dar aquele velho 360 graus para tirar de tempo. Vocês vão observar, ó, para lá, família, daquele jeitão. Estão conseguindo ver alguma coisa ali? Ó! É! O famoso farol de Itapuã, aqui estou, invadindo em primeira mão aqui, mostrando para vocês conteúdo interessante hoje da minha capital linda e maravilhosa, Salvador, Bahia, Brasil. De primeira mão, estamos aqui numa pracinha, onde eu já vou mostrar já a cultura. Já vou mostrar a cultura para vocês logo de cara. Ó, para aqui. Olha quem tá aqui do meu lado. É, filho. Quer saber a história dele? Vem comigo. Ó, autoria do artista plástico Juarez Paraíso, a escultura homenageia o poeta carioca Vinícius de Moraes. Pra quem não sabe, Vinícius de Moraes é aqui, ó. Poeta carioca. Viveu 6 anos na Bahia, inaugurada em 2003, a obra em bronze, fundido médio 1,40 por 1,60. Beleza? Esse aqui é o famoso Vinícius de Moraes, parceiro osso, poeta, escritor, cantor, daquele jeitão. Aqui é apenas uma pracinha, o ponto inicial da nossa aventura, e vou mostrar para vocês em primeira mão o quê? O farol de Itapuã. Vocês podem observar essa pracinha aqui, vou dar um 360 graus aqui para tirar de tempo. Uma curiosidade interessante nessa praça. Aqui, ó. Uma das músicas do Sacaninha lá, Vinícius de Moraes, Garota de Ipanema, vocês já sabem qual é, né? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, a música ilustre do MPB brasileiro, vocês já sabem como é. E aqui outra dele também, junto com o Toquinho, Meu Pai Oxalá. Beleza, família? Deixando de enrolação, vamos nessa. Aí, pessoal, nova orla de Itapuã. Aí, galera, mostrando pra vocês agora em primeira mão a praia de Itapuã, próximo ao farol de Itapuã. Pode observar, daqui a pouco a gente vai fazer um vídeo lá mais perto. Já tive a oportunidade, graças a Deus, de ir em praias do Rio de Janeiro, praias do interior paulista, inclusive depois de uma conferida lá nas 7 praias de Ubatuba, interior de São Paulo. E aqui estou hoje na minha terra natal, não poderia deixar de mostrar, né? Olha só que praia diferenciada, família. Sinta só a pressão do lugar. Olha lá. Esse local não é 100% apropriado para banho, porém, olha a beleza exorbitante que essa praia tem a oferecer para nós. E aqui, vou
mostrar pra vocês em primeira mão como é a famosa praia de Itapuã. Inclusive, se você quiser saber um resumo sobre o farol, tem um quadro meu que se chama Resumão Daquele Jeitão. Passo todas as informações precisas do farol pra você. Beleza, família? E sinta só a pressão do lugar, veja só como funciona o sistema. Água maravilhosa, daquele jeitão. E aqui, Thiago Turismo, mostrando pra vocês em primeira mão. Vou mostrar o que interessa agora, o velho farol de Itapuã. E vamos nessa. Aqui estou. É, olha pra lá. O velho farol de Itapuã. Vamos mostrar o que tem de bom e de melhor aqui em Salvador, hein, família? Então vai, aguarde os próximos capítulos. E é isso aí, família. Deixar um grande abraço aqui o pessoal do Sonho das Trilhas, Sandrinha. Tamo junto. Em breve estarei de volta com vocês, hein? Aqui eu vou fazer agora o vídeo da minha terrinha natal. A velha e famosa Itapuã. O velho e famoso farol de Itapuã. Não pude deixar de vir aqui. O primeiro lugar que eu vim foi aonde? Vou fazer 2 semanas aqui em Salvador. Tive que curtir um pouquinho a família primeiramente, claro. A oportunidade de estar com o meu menino, só não trouxe ele aqui porque ele tá na escola, mas final de semana a gente vê o que a gente faz. E agora lá, ó. É! O famoso farol de Itapuã, família. Eu já falei sobre ele aqui, inclusive no canal. Se quiser saber a curiosidade sobre ele, tem lá o vídeo lá. Resumão daquele jeitão, farol de Itapuã. E aqui estou, hein? E essa praia linda e maravilhosa. Daqui a pouco dá aquele velho mergulho pra tirar de tempo. E vamos que vamos. Salvador é massa, né? É massa. Em breve mais conteúdo, hein? Vou mostrar mais um pouquinho daquele jeitão pra vocês. Catibabum, pá! Naquele velho registro, vamos ver a temperatura da água. Eita, maravilha, maravilha, maravilha. É isso aí, família. Aqui aquela velha praia de Itapuã, Salvador, Bahia, Brasil. Vou dar aquele velho 360 graus. Vocês já sabem como é que funciona. Sinta só essa pressão. Que lugar maravilhoso, pessoal. Aconselhável, pode vir com a família pra curtir, pra se divertir. O lugar é maravilhoso, viu? Não é muito aconselhável pra banho essa região que eu tô aqui, por motivo das pedras. Só que ali, ó, onde tem o pessoal tomando banho, ali já não tem pedra, é bom. Ó lá, o velho farozão. Aqui na frente também tem uma piscina natural. Vamos dar uma caminhadinha pra ver, para registrar mais um pouco sobre a famosa praia de Itapuã. O primeiro ponto que eu quis vir, né? Eu falei, não, velho, Itapuã é especial. Foi um local que me deu bastante inspiração para fazer meus vídeos. E sinta só essa pressão, pessoal. E água quente, vou detalhe. Água quentinha, ó, para isso. Cristalina, lembra que eu falei pra vocês nos outros vídeos? Olha a cor da água. Você pode observar tudo aí, ó. Diferente daquela de água de algumas praias que eu já fui. Tive o prazer de ir. E aqui, as pedras. Local bonito, hein? Anda na manha, pá, pra tirar de tempo. É acostumado com trilha, tá ligado, né? Eu vou dar aquele velho registro, pessoal. Ó pra isso, ó, coisa errada, coisa errada. Vou pegar
O povo infelizmente não tem consciência. Pega a garrafa pet e deixa na água. É totalmente errado. Mas vou retirar ela, vou retirar. Mas sinta só a pressão do lugar, pessoal. Opa lá. E só esse ventinho, só essa brisa do mar, meu irmão, já conquista, viu? Eita! E olha lá onde tá o famosão, o farozão. É, farozão. É, pessoal, coisa melhor. A minha terrinha natal, curtir essa natureza linda e maravilhosa. Só pra isso. Ave Maria, quanto tempo, que saudade, tá bom, eu tava de você. Olha onde, olha como é que eu tô aqui. Olha como as pedras são. Parece que é desenhada, meu irmão. Só pra aí. Coisa linda. Deixar um grande abraço aí a galera do Miolo. Ronaldo, vereador, Mazinho, Alberto, Bebi. E a todos os companheiros aí, Rodolfo. A galera aí, o Jorge. Todo mundo aí, Neto, Valdeir. Tamo junto. Aqui eu não lembrei agora, Felipe. Aquele abraço também. A galera Água Dura também, já recebi alguns companheiros aí. Tamo junto, hein? Praça da Sé Sem Futuro, Água Dura. E é o restante do pessoal aí. Vamos que vamos. Ligo, Ligo da Bahia. Ele disse que quando eu fizesse um vídeo era pra dar um salve pra ele. Salve, Ligo, Ligo. Tamo junto, meu irmão. E aqui estou, hein? Tarde gostosa em Itapuã. Localização exata, Farol de Itapuã. O velho 360 graus pra tirar de tempo. Ó pra lá, pessoal. Coisa linda e maravilhosa. E quem está aqui é Thiago Turismo, à disposição. É o que eu falo sempre, família. É o que eu falo sempre pra vocês. Se tiver oportunidade de ir para algum lugar assim, vá. A vida é curta, a vida é um sopro. A gente pode estar aqui hoje, não pode estar amanhã. Então, esse prazer que você tem na mente, ninguém vai tirar de você, entendeu? Então vá, vai sem medo, grandão. E aqui estou, né? Eita maravilha, mano. Vai. Uma praia só, hein? De várias. Deus abençoar, se Deus permitir. Estaremos aí mostrando, divulgando, apresentando para vocês as coisas lindas desse Brasil, as coisas lindas dessa capital maravilhosa de São Paulo, Rio de Janeiro e onde quer que seja. Família, curtam, se inscrevam, compartilhem. E Thiago Turismo está aqui à disposição para melhor atendê-los, mostrar para vocês o que é bom. Mostrar para vocês a cultura, os locais, cachoeiras, praias, trilhas, informações, tudo isso e muito mais só aqui, hein? Vamos que vamos! Deve ter um pouco de atenção na praia de Itapuã. Olha só o que eu acabei de pegar aqui, ó. Isso aqui se chama ouriço do mar. O que é que acontece? Se você pisar nele, pai, dá febre, dor de cabeça. Então tem que ficar atento, hein? Eu tava aqui na areia, aqui eu passei, eu observei, pá. Ó, uma curiosidade, mas não tem muito não. Mas é sempre bom ficar atento ao você pisar. Porque eu tenho uma certa história que uma certa vez eu vi na praia. Não é, tu pode ser piatã. Porra, botei a mão assim na pedra, velho. Rapaz, tinha um monte. Vixe, já tá ligado o resultado, né? Teve espinho até umas horas. Então, só um recadinho aí pra ficar atento. E
Beleza? Olha aí o bicho como é. E é isso aí, pessoal. Aqui, o farol de Itapuã, pode observar lá no fundo, tomando uma velha aguinha de coco, primeiramente para hidratar, sabe como é, né? Uma cervejinha sem álcool, pois estou dirigindo, tem que ser prudente. E o principal, a principal característica de Salvador é o quê? Aquele velho acarajé. Sinta só a pressão desse prato. Por apenas 20 reais, você adquire um prato como esse. Cerca de 15 bolinhos de acarajé, mais 5 bolinhos de abará. Preço super acessível. Sabe como é que funciona? Também tem que chegar na ideia, né? Você vai chegar na primeira, ó, primeira pessoa que fala, ah, é X, pá, aí você já se quebra. Tem que chegar na manha, pá, dar uma pechinchada aqui, tá tudo certo. Foi das trilhas, aquele abraço. Em breve a gente tá aí, viu? São Paulo aí fazendo essas trilhas aí. Praias de São Paulo, praias do Rio de Janeiro, interiorzão aí afora. E aqui eu estou, no meu habitat natural. Sintam só, família, a pressão do lugar, na moral, né? Ar puro. Olha pra lá. Ixi, Maria. Você sabe que aquele velho 360 graus é daquele jeitão, hein? Lugar lindo e maravilhoso, ar puro. Quanto tempo, minha Bahia linda, sem vir aqui. 2 anos praticamente. E aqui estou. Espero, pessoal, que vocês tenham curtido o vídeo. Foi feito com carinho pra vocês. É uma série que eu estou elaborando nessa temporada que eu estou em Salvador. Vou mostrar o máximo de praias daqui da capital baiana. Pegar algumas do interior também. E é isso aí, família. Antes de mais nada, curtam, se inscrevam, compartilhem, divulguem com seus amigos. Fique por dentro do mundo. Thiago Turismo, estou aqui à disposição. Vou mostrar mais paisagens para vocês em breve, se Deus permitir. E tamo aí na luta, né? Breve. Até mais. Fui!